Quem vai catar piolho, isso aí é uma forma de estimular a ovulação. Que o período da ovulação começa agora até dia 1º de setembro, mais ou menos. Eles já estão preparando para fazer cobertura. Dia 1º de setembro a gente começa. Fica a baianinha comandando o show de cantoria dele, tá? Aí tá a fumaça tomando banho escuro. Tudo assim.